Os corredores da casa de apoio estão cheios. Não só de fraldas, material de higiene pessoal ou brinquedos. Estão cheios de solidariedade. As doações são de várias empresas de Blumenau e tem inclusive caixas de suco de uva orgânico, que é utilizado como medicamento para os pequenos. Dezembro é o mês assim, que aflora, né, o sentimento de solidariedade, todo, empresas, pessoas, né, físicas querem doar alguma coisa e tal, né, para nos auxiliar. Os brinquedos são sempre bem-vindos, mas esses ninguém leva para casa. Repomos, né, os brinquedos que nós temos aqui para elas brincarem, né, vão estragando, vão sujando, então a gente pega esses brinquedos, colocam para elas utilizarem e os outros ou a gente põe no nosso brechó ou faz a doação para as famílias. Mas os novos a gente coloca justamente para eles brincarem na entidade. Nesta escola, os olhos estão atentos para a chegada da Mamãe Noel. E aqui, o que os pequenos esperam são os presentes trazidos por ela. E saiu até música. Eu aprendi na capoeira esse. E a Catrina saiu toda feliz com seu Alvin, mas o presente foi muito além disso. Eu gostei muito e daí eu tinha um abraço e ganhei bala. Este é o terceiro ano que a Mamãe Noel visita os alunos da escola Jonas Neves. E hoje 250 crianças do pré ao quinto ano receberam não só presentes, mas também muito carinho. Eles esperam esse dia chegar, o Natal do Tio Bolinha, como a gente chama, com muita alegria. Então assim, eles já estão de férias, né? Alguns ainda em provas, mas a grande maioria já de férias, mas marcaram presença, muito felizes com suas famílias. Neste ano, a Mamãe Noel conseguiu arrecadar cerca de 1.400 brinquedos que foram distribuídos em escolas de Blumenau. Para fazer esse trabalho, ela conta com o apoio de várias empresas. Tem vários empresários que ajudam, várias pessoas, amigos, né? A gente não pede dinheiro. Quem pede dinheiro fica meio... A gente pede de brinquedo, material escolar, bala, chocolate... E o pessoal sabe que é um trabalho sério e contribui. Solidariedade que contagia e faz a diferença, mas não só para quem recebe. Ah, é muito bom. Eu já falo pouco, senão começa a chorar, sou chorão, né? Mas eu fico alegre, fico muito feliz. Esse ano foi muito bom para a gente. A gente agradece todo mundo que ajudou, a vocês especialmente. Deus abençoe a todos. E um Feliz Natal, né? Ho, ho, ho.